é boa, viu, Guilherme? Peguei um gadinho lá hoje, pai. Valeu a pena. Guilherme, valeu a pena, viu, Guilherme? Olha que pena que o boi de 500 foi-se embora, viu? Mas ainda deu uma entrada pra ele na maçambira, é porque... Faz-me lá na jurema. Cavado preto, olha que foi aprovado, viu? É testado, Guilherme, deu... É nada. Deu bom. Deu bom todo, né? É roça aqui, pai, é testado, viu? É cavalo de boi. Quem deixou no grau aí foi eu. Agora deixa o de 500 aqui embora, Guilherme. Mas nada não. Mas pega um 300, tá bom demais. Cavalo preto, hoje foi aprovado. Falada. Vamos dar uma ração aí agora, né? Vamos cortar pra roça e vamos embora, gastar dinheiro. A queijada boa da fera, agora a mulher ia com força, pai. Botei pegado no forró, hein, Guilherme? Botou? Eu vi aquela neguinha lá, doidinha por tu, só olhando pra tu, viu? Não, vi não. Tá roda bom da peste, né, Nari? O relâmpago é testado, eu vi que ele é testado mesmo, Guilherme. Tu viu que ele não é pra Macambira, Igor? Meu filho, eu vi você quase se lascou lá na Macambira, viu? Foi nada, pai, o carro já é testado. Agora o caga-roça, meu filho, anda me lascando na jurema não. Preta. Se eu não fosse o jeito, tinha me lascado na jurema, viu? Ainda deixei me forró a noite todinha, foi mesmo? O forró bom da gota. Agora que era o forró. E quando a pessoa pega um gadinho, né? Ô, rapaz. Agora nós perdemos de 500, viu, bicho? Tava bem pertinho de mim. Mas a porra do 300 tá rua na minha frente. Agora também, se eu tivesse atalhado direitinho, você não tinha pegado não, viu? Mas tu, ou se for tu mesmo, se não fosse eu... Não foi o que eu atalhei, meu filho, você. Hein? Foi o que eu atalhei pra você. Se não fosse eu, não tinha pegado não, viu? Graças a Deus, nós pegamos. Vem aqui agora, agora você fica se amarrando, porra. Agora te pagou, hein, com o dinheiro que eu dei nele, viu? A galinha e o carneiro foi pagar. Um dos melhores negócios que eu fiz no ano foi aí, viu? Vou deixar o forneiro aqui pra não esquentar as costas dele, porque senão... Não tem um burrego. Cacará comeram os burregos. No mínimo, os cacará comeram tudo, os burregos tudo. Aquela miséria. Aquele miserável. De ter que cuidar das ovelhas, tá atrás de bosta de vaquejada com essas merdas, esses caga-roça velho dele. A menina infeliz da peste. Não tem jeito não. Tu vê aquela desgraça hoje por aí? Não. Ah, porra, ele não vê aqui na roça não. Os carcará comeram os burregos tudo. Não tem um burrego lá na roça. Seis burregos dentro. Comeram tudo. Aquele infeliz. O matagal a peste tá feio. Ele tá tomando de conta das ovelhas. Desgraça. Valeu a pena, mano. Olha, infeliz. Eu fui na roça buscar as ovelhas lá, não tem nenhum dos burreguinhos. Não tem nenhum dos burreguinhos. Dos seis burregos que tinha assim, ó, não tinha nenhum. Tu não ficou hoje de manhã pra tu passar naquela bosta e pegar? Eu quero saber, eu fui pra lá queijada, meu. Cachorro desgraçado, tu deixar esse vagabundo aí, tu deixar os burreguinhos nascer com dois dias lá, infeliz. Os bichos comeram tudinho pra tu deixar de ser safado. Eu fui pra lá queijada, meu. Agora é bom quando o corno do teu avô ficar sabendo, é bom que ele pelo menos bota tu pra fora de casa pra deixar de ser safado. Diz quanto eu ganhei na vaquejada, diz? Pô, que porra de vaquejada, tu ganhou nada, cachorro. Tu podia. Cachorro, eu quero saber, safado, bocha de burrego. Meu negócio é pegar gado aqui. Olha aqui, se não dá dinheiro, não é melhor do que essas bochas de burrego aí? Pega. 100, 200, 300. Ei, caramba, que eu peguei. Isso aí, no mínimo, ele deve ter roubado do bolso do bebê. Porque esse cachorro, só ser roubado. O que é tu pra pegar bom? Onde é tu pega bom? Vou dar logo o dinheiro aí, gaqui, também. Não, só 100 não, quero 200. Você tá com 100. Não, não aqui, meu 200 aqui, ó. Não, me deu mais 100? O cavalo era meu, todos os dois, meu filho. Mas quem pegou foi eu. Mas o cavalo era meu e o Zarre também. Olha, conhecendo esses cachorros aqui, conhecendo a pega de boi deles aqui, ó. No mínimo, aqui, sabe? Ó, no mínimo. Conhecendo esses vagabundos aqui pegando boi. Eles pegaram, foi um bebo cair por aí nessas vagabundas. É o que dá muito aqui nas vaquejadas do Nordeste. É a bebarada caída aí nas sombras de pau dessa caatinga. E eles, no mínimo, um bebo caiu com esses 300 contos no bolso, aí eles carregaram. Se daqui pra amanhã tiver alguma queixa nas delegacias de alguém que teve 300 contos roubado aí do bolso. Eu não duvido ter sido esses três ladrões que estão com ela aqui não, porque
É, vale mesmo. Vocês têm cara mesmo de quem pega boi vaquejada. Não perdoa, não. Uns vira-lata que não pega, só pega o boi se estiver morto. Vocês vão lá atrás de comer um pedaço de carne podre, pendurado numa churrasqueira. Ah, lá ninguém morre de fome, não, besta rei. Mas morre não. Se eu não conhecesse os vagabundos, agora os borreguinhos, os bichos comeram os borreguinhos tudinho. Eu quero saber, não é meu mesmo? O meu avô me deu o troféu no cavalo. Pois é, o infeliz, o corno do avô também, aquele o avô dele é um corno serrado, safado. O carneiro, tivesse vergonha, eu dava uma pisa nesse cachorro todo dia, no lugar de dar carne dele pra esse vagabundo tá trocando nessa bosta. Eu duvido, se eu montar nele, eu saquei, eu perdi meus 200 que eu ganhei na vaquejada. Montei, eu só dei onde você. Se esse 200 não foi roubado, tu não roubou do bolso mesmo, uma bosta dessa daí, isso é cavalo. Tu só pega cobra. Isso é cavalo, essa bosta é cavalo, bicho do tamanho de um cabrito. Isso é um cavalo ou é um pônei? É um cavalo. Ele tem mais jeito de pônei. Aqueles cavalos anão. Né? Não é pônei, não, daquelas bostas. Aquele pônei é pequeno, mas deu testado no mato. Aí ele pode prestar, esse daí pode prestar pra vale nada, um caga-roça velho desse. Eu não tinha meus 5 reais pra eu dar numa porcaria dessa, pra ele tá fazendo raiva na porta de casa. Vai ser melhor que o caga-roça, viu? Como é 200 mil aqui pra você montar nele e eu saquei, chega? Olha os 200 que eu ganhei na vaquejada, se você montar. Por que tu acha que eu não monto uma bosta dessa daí? Todo mundo que montou, melhor de vaqueiro, melhor que você, caiu. Eu monto em cavalo de raça, esses caras. Eu monto em cavalo no tipo daquele do o raio das Filipinas, daquele mentiroso lá. Manda aquele mentiroso do Instagram. O percata do gado, aquele mentiroso, que ali é outro mentiroso do seu perfil mesmo, aquele cachorro. Ah, ali também tem cavalo bom. Mano. Aquele percata do gado do Instagram. Aquele cabo é mentiroso. Ali eu digo a você, ele tá se espelhando. Ali é tudo verdade. Ele tá se espelhando na safadeza desse cachorro aqui, porque nem pega, nem tem carreira, nem corre ele, nem corre Guilherme, é tudo mentiroso. Aquele tudo safado, tudo mentiroso. É o que vaqueiro faz muito, é mentir. Agora, porque é meus 200, você montar nele aqui, ó. Você disse que ele é ruim, agora monta nele pra ele não derrubar. Olha os 200 aqui. Esse daí eu monto e amarro mais as mãos e os pés pra trás. Ah, pois vamos, bora, vamos apostar agora. Uma bosta dessa daí, o cavalo até dormindo tá. Olha, até dormindo essa bosta tá. Isso é cavalo pra mim. Será que ele monta, caramba? Será que ele monta? Essa bosta eu monto de olho fechado. Eu fechado pra montar mais 100. Então, num pangaré desse daí eu monto de olho fechado. Mais 100, vamos? Bota, olho fechado. Tá, 300, bota aí. Olho fechado. 300. Se a bola cair, você não cai. É, só bota. Mostra aqui seu muto aí. Pera aí, deixa eu mostrar você que essa merda não tem. Isso aqui não tem tipo de cavalo, não. É bom mesmo, na montada. Essa porcaria, cavalo. Eu perco 300 quando você montar nele aqui. Essa 300 reais, viu, meu filho? Esse fechado. Essa bosta é cavalo. E deu 100, eu dei 200, vai. Uma merda dessa daqui, eu mundo é de olho fechado. Essa merda. Montou mesmo, ó. Essa merda é cavalo. Essa merda é cavalo. Seu miserável. Agora você só caiu porque ele deu a chicotada no cavalo. Que chicotada no cavalo? Aquela miséria deu a chicotada, foi em mim, uma lapada da peste. Ó, vem ver. Pegou em tu. Isso é você? Que é novo. Ó, a chicotada pegou, foi em mim, pô. Eita, menino. Desgraça, você foi chicotada no cavalo. Ele deu a chicotada foi em mim. Olha o chicote, sério? Não sei como miséria. Quebrou o pescoço ali, mano. Mas eu quero que ele entre. Já lapada da peste. Eu quero. Pera aí, vou. Arruma aquele livro pra que acaba do caminhão, pra que acaba o jeito pra nós ter esse cara roça dele em cima. Vou levar essa peste pra soltar na BR. Vou soltar daqui uns 200 quilômetros, que eu quero ver esse cachorro vir pegar essa bosta mais aqui. Esse infeliz da peste. Bicho miserável. Olá, galera, que curta os vídeos de Haroldo Paulo, é o rei das serpentes. Galera, hoje a comédia foi aí. Com esse safado dando essa lapada nesse caga-roça dele, na intenção de dar lapada pegar em mim, da chicotada pegar foi em mim, porque o chicote pegou mais em mim do que esse safado. Ganhou, bicho. Ô, povo, você é vergonha. Reputadinha que você ganhou a porta, chega. Aí, tu tá vendo aí? Prepara aí, gente. Prepara a câmera aí que eu vou pegar esse dinheiro dele. Tu não disse que era seguro no cavalo, bolo de boa. É, bolo de banho, bicho, velho. É, prepara. Vem pra cá, pra matar.
Para você que está chegando agora, não se esqueça de se inscrever no canal Rei das Serpentes e também no canal Guilherme o Fenômeno. Esse vídeo vai ser publicado aí na área de comédia. Para você, seguidor do Rei das Serpentes, para você que nos acompanha nas redes sociais, para você curtir, se divertir com o que a gente leva aí de comédia para o YouTube, beleza? Haroldo Bal, o Rei das Serpentes, Guilherme o Fenômeno, esse safado que fica aprontando meus vídeos. A galera abraça a causa com força e tá aí mais um belo vídeo aí de Haroldo Bauer, o Rei das Serpentes, pra essa galera que curte essa natureza. Tá valendo aí, Juninho, pode parar.